o evento. É, o André vai fazer a abertura e a gente vai seguir com as instruções. São Paulo Invisível aqui, é um almoço para a população de rua. Eles estão fazendo agora as instruções. É só para vocês verem aqui. É um pessoal do MST aqui que está Boa. inaugurando, está Bom, para a sejam inauguração de bem-vindos um à nossa sacolão aqui última para a edição do população evento de Fala rua, Minha Senhora. né? Daqui a pouco a população de rua vai entrar aqui para almoçar. Eles estão preparando. Foram sete, mas